Olá, graça e paz, Deus abençoe sua vida em nome de Jesus. Estou aqui mais uma vez para mais um recadinho do Reino de Deus, daquilo que acontece na igreja, aquilo que acontece no nosso meio, né? Hoje, trazendo aqui um momento muito especial. Hoje é o culto da família, aquele culto maravilhoso, aquele culto abençoado, onde nós oramos pela família, onde nós apresentamos nossa família diante de Deus. E hoje estará conosco, ministrando a palavra de Deus, o pastor Ismael, juntamente com a sua esposa Sara. O Ismael estará ministrando a palavra de Deus, palavra poderosa da parte do Senhor. O Ismael é pastor de uma igreja Assembleia de Deus, um amigo nosso de muito tempo, e ele é o instrumento de que Deus com certeza vai utilizar para nos abençoar nessa noite. Então, hoje, às 7h30 da noite, Igreja Batista de Vila Helena, Rua Carlos Evaso, número 21, bairro de Vila Helena, cidade de Sorocaba. Você pode acompanhar nosso endereço aí, está aparecendo na telinha, tá bom, querido? Então, eu quero aproveitar também essa oportunidade para pedir para que você esteja, na medida do possível, trazendo alimentos para a cesta básica e qualquer tipo de alimento, tá bom? Para nós formarmos cestas básicas, para que nós venhamos suprir necessidade de pessoas menos favorecidas. Então, querida, pense e ajude alguém a ser abençoado, a se alimentar, tá bom? Quando nós falamos cesta básica, nós falamos em pessoas que às vezes não têm condição de muitas vezes se manter, né? Tem essas dificuldades da vida, não tem oportunidade muitas vezes, então portas de trabalho às vezes se fecham. São por tantos motivos, mas a questão é que nós precisamos suprir necessidade dessas pessoas que estão do nosso lado, são nossos irmãos. E nós amamos tanto e nós provamos o amor nosso exatamente dessa forma. Nós oramos, nós amamos orando, amamos caminhando junto e nós amamos também quando nós estendemos nossa mão e essa é a hora de nós estendermos as nossas mãos, tá bom? Então, conto com você, cesta básica, alimentos. Nós teremos uma caixa lá na frente, tá bom? Você pode chegar e depositar o alimento lá na caixa e nós queremos que Deus te abençoe grandemente por esse motivo, tá bom? Então, hoje, pastor Ismael estará ministrando a palavra de Deus e, se você puder, esteja trazendo, por favor, alimento para a cesta básica no nome de Jesus Cristo. Queridos, um abraço para você, Deus abençoe. Muito obrigado desde já pelo carinho, pela atenção e até o nosso encontro marcado hoje às 7h30 da noite, Rua Carlos Vaz, número 21, bairro de Vila Helena, cidade de Sorocaba. Eu te espero juntamente com a equipe maravilhosa e abençoada para te abençoar e para buscarmos a Deus juntos. Abraço, graça e paz. Até lá. Pra ser.